Salve rapaziada, Hazuki aqui com desde o Atari e o jogo Lego Batman 3 diretamente do planeta O cara. Esse cara sou eu. Que no meio da noite levanta pra ver se sobrou janta. Hoje é dia de achar o Adam West em perigo, um dos últimos Adam West. Deixa eu ver aqui na minha prancheta. Faltam 3 Adam Wests, vamos para o Adam West de número 28, que está aqui no planeta O cara, o meu indica. Olha que legal, tem uma lua explodida ali, ó. Oh, eu consigo chegar lá? Claro que não. Não consigo, vamos lá, salvar o Adam West. O meu indicador diz que ele está aqui. Cadê ele? É aqui mesmo? Olha, menino. Eu não tô vendo a Adam West aqui não, menino. Vamos aqui, Menesquens. Vamos ver como é que a gente... Calma aí, já vou te salvar aí, ó. Dá mãe. Pula aqui. Pera aí, eu vou com um personagem que não fique pulando. Acho que é mais indicado, né? Louco... Que não fique pulando, não. Que não fique avoando. Avoando. Deixa eu ver... O homem baixo. Ah, ele voa também. Ah, meu Deus. Pronto. Chita. Bom, aparentemente tudo que eu tenho que fazer é quebrar isso aqui, né? Vamos usar um personagem que tenha explosivos. No caso, eu vou usar aqui o Ciborgão. E vou habilitar a roupa de demolição dele. E dar um tiro aqui, ó. Ei! Aí, tá salvo Adam West. Obrigado, que estava ali no escombro. Hora de ir à praia. É melhor levar bate-spray repelente de tubarões. Só para garantir. Beleza, mais 2 Adam Wests, eu vou me livrar. Mais 2, ó. Tô no número 28, faltam só mais 2 que são referentes aos outros 2 planetas, né? Então fica ligado aí no Desde o Atari, que se você me acompanhar, você vai ter todos os Adam Wests e conseguir desbloquear esse personagem, que eu já ouvi falar que é decepcionante. Aí, destruindo expectativas. Esse é o Desde o Atari, o canal da sinceridade. Não perca nenhum vídeo que você não vai se arrepender. Muito obrigado pelos comentários e pela parceria, pela amizade. Vocês são muito demais, inscritos. Valeu, inscritos! É nóis!